Confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, com a confiança de filhos e filhas, peçamos a Deus perdão dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós, oremos, Deus de infinita bondade. Que nos destes a mãe do vosso filho, como nossa mãe. Concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com o espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo, ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Segundo Livro de Samuel Naqueles dias todas as tribos de Israel foram ter com Davi e a Hebron e disseram-lhe Nós somos dos teus ossos e da tua carne Já antes, quando Saul era o nosso rei, eras tu quem dirigia as entradas e saídas de Israel E o Senhor disse-te Tu apacentarás o meu povo de Israel, tu serás o rei de Israel. Todos os anciãos de Israel foram à presença do rei em Hebrom. O rei Davi concluiu uma aliança com eles em Hebrom diante do Senhor, e eles ungiram Davi como rei de Israel. Davi tinha 30 anos quando começou a reinar. E reinou durante quarenta anos. Em Hebron foi rei de Judá sete anos e seis meses, e em Jerusalém foi rei de Israel e de Judá trinta e três anos. Davi marchou com os seus homens sobre Jerusalém contra os Jebuseus que habitavam na região e estes disseram-lhe: não entrarás aqui. Os coxos e os cegos tinham de repetir. Queriam dizer, Davi não entrará aqui, mas ele apoderou-se da fortaleza de Sião, que é a cidade de Davi. Davi tornava-se cada vez mais poderoso e o Senhor Deus do Universo estava com ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com ele estará a minha fidelidade e a minha graça. Falastes outrora aos vossos fiéis, e numa visão lhes dissestes: Impus uma coroa a um herói, exaltei um eleito de entre o meu povo. Com ele estará a minha fidelidade e a minha graça. Encontrei a Davi, meu servo, ungindo com óleo santo. Estarei sempre a seu lado e com minha força o sustentarei. Com ele estará a minha fidelidade e a minha graça. A minha fidelidade e minha bondade estarão com ele. Pelo meu nome será firmado o seu poder. Estenderei a sua mão sobre o mar. E a sua direita sobre os rios. Com ele estará a minha fidelidade e a minha graça. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus Cristo, nosso Salvador, destruiu a morte e fez brilhar a vida por meio do Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os escribas que tinham descido de Jerusalém diziam: Está possesso de Beuzebu, e ainda. É pelo chefe dos demônios que ele expulsa os demônios. Mas Jesus chamou-os e começou a falar-lhes em parábolas. Como pode Satanás expulsar Satanás? Se um reino estiver dividido contra si mesmo, tal reino não pode aguentar-se. E se uma casa estiver dividida contra si mesma, essa casa não pode aguentar-se. Portanto, se Satanás se levanta contra si mesmo e se divide, não pode subsistir, está perdido. Ninguém pode entrar em casa de um homem forte e roubar-lhe os bens sem primeiro amarrar. Só então poderá saquear a casa. Em verdade, vos digo: tudo será perdoado aos filhos dos homens, os pecados e blasfêmias. Que tiveram proferido, mas quem blasfemar contra o Espírito nunca terá perdão, será réu de pecado eterno. Referia-se aos que diziam: está possesso de um Espírito puro, impuro. Palavra da Salvação. Glória a Vós, Senhor. Ao escutar o Santo Evangelho, que possamos acolher sempre a mensagem de Jesus, acolhê-lo como nosso Salvador, nunca duvidando das Suas obras e da Sua presença no meio de nós, Ele que se manifesta de uma forma tão simples em nosso meio, em nossas vidas. Neste lugar sagrado onde a Santíssima Virgem apareceu, oremos irmãos a Deus nosso Pai, que nos deu a mãe do seu Filho como nossa mãe. Por intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Por todos os fiéis, para que, seguindo os ensinamentos de Maria e com o espírito de verdadeira penitência e oração, Trabalhem generosamente pela renovação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Oremos ao Senhor. Pela intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Pelos que exercem algum ministério na Igreja, para que, em comunhão de fé com Maria, escutem, amem e anunciem a palavra de Deus, com fidelidade e entusiasmo, Sempre renovado, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Pelos governantes das nações, para que promovam no mundo a justiça e a paz, e colaborem entre si para instaurar uma distribuição justa dos bens entre todos os habitantes da terra, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Por todos os que sofrem, para que, em comunhão com Maria, consoladora dos aflitos, encontrem na amizade fraterna e na contemplação da cruz de Cristo a força para caminharem ao encontro da vida, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Por este povo, pelo povo da minha paróquia, Santa Paulina, por todos os meus familiares, parentes, amigos, conhecidos, pela vida da Nazaré, para que, por intercessão de Maria, os que procuram Cristo o encontrem, os pecadores se convertam e os jovens se entusiasmem pelo Evangelho, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, escutai-nos, Senhor. Deus de bondade infinita, que atendeis às súplicas do vosso povo, por intercessão de Maria, mãe do vosso filho e mãe da Igreja, ouvi a nossa oração e aumentai-nos a fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano, que agora vos apresentamos, para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na festa da Virgem Santa Maria, Perdoai dignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz por nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Corações ao alto, nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda parte, e exaltar a vossa infinita bondade ao celebrarmos a festa da Virgem Santa Maria. Recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, ela mereceu concebê-lo. Em seu seio virginal e dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos. Pela morte de Cristo, girados para a vida eterna, enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da igreja em oração. Elevada a glória do céu, assiste com amor materno a igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a Vossa glória, dizendo a uma só voz, Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a Vossa glória, osana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, osana nas alturas. Na verdade Santificai, Senhor, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no Corpo e Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, Tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé: Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença. Para vos servir nestes santos mistérios, humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco o nosso bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na presença, na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença de misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu Esposo, os bem-aventurados Apóstolos, São Francisco, Santa Jacinta e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. rezemos juntos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou Pai nosso que estais nos céus santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos nossas ofensas Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém a paz do senhor esteja sempre convosco o amor de cristo Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de quem teve em minha morada. Mas dizei uma palavra e de Cristo santificai-me, corpo de Cristo salvai-me, sangue de Cristo inebriai-me, água do lado de Cristo lavai-me, paixão de Cristo confortai-me, ó bom Jesus, ouvi-me, dentro de vossas chagas escondei-me, não permitais que eu me separe de vós, do espírito maligno defendei-me, na hora da morte, chamai-me e mandai-me ir para vós, para que com vossos santos vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Suspenso na cruz, Jesus disse à sua mãe: Eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. Oremos. Concebeis, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, mãe do vosso filho e mãe da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia... Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó oh, incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Ó oh, Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. O Senhor esteja convosco. Por intercessão do coração imaculado de Maria, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe.